Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos trazendo mais um vídeo diretamente aqui de Goianira. Acompanhem conosco as imagens, pessoal. Nós iremos mostrar a vocês alguns equipamentos ferroviários que estão sendo utilizados nas obras da Ferrovia Norte-Sul. No vídeo anterior, nós filmamos dois destes equipamentos que ficaram estacionados no quilômetro 35, como iremos mostrar neste momento. O primeiro equipamento é uma socadora de lastro da marca Harsco, modelo 6700 SJ. Nós já filmamos esta socadora em operação em alguns vídeos. Podem ver os vídeos anteriores que é possível ver os detalhes de operação desta máquina. O segundo equipamento é uma reguladora de lastro da marca Knox Kershaw, modelo KBR 925. Também fizemos vídeos com ela e podem ver este equipamento em operação nestes vídeos, pessoal. Nos primeiros vídeos que fizemos com estes equipamentos, eles estavam praticamente novos, sem uso. Porém, depois de alguns meses de utilização, é possível ver os sinais da poeira, principalmente o pó de brita, que atinge esses equipamentos depois de algum tempo de utilização. O terceiro equipamento é um trem de lastro composto por 11 vagões rumo HNS tipo gôndola e uma locomotiva B367. Nós temos vários vídeos com este trem no trecho da alça ferroviária até Goianira. Todos estes equipamentos são da frente de trabalho que veio da alça ferroviária no sentido de Goianira. O quarto equipamento é uma socadora Matisa modelo B45UE. Nós filmamos o trajeto desta socadora dentro da cidade de Nova Veneza até o pátio próximo do viaduto da GO 222. E também fizemos alguns vídeos desta socadora em operação. Confiram os vídeos anteriores. Pessoal, então este foi mais um vídeo mostrando aqui alguns equipamentos que estão sendo utilizados nessa parte de finalização das obras da Ferrovia Norte-Sul. Nós estamos mostrando aqui todo o histórico das obras. Já falamos a vocês que mesmo a ferrovia tendo sido entregue, as obras de finalização, a parte de segurança, de socaria de lastro, a regulação geométrica, a correção geométrica da via, todo este trabalho final é necessário para que a ferrovia seja liberada, para finalmente os trens poderem entrar em operação. Então estamos mostrando todo o registro detalhado que fizemos. Pedimos que se inscrevam no canal se não forem inscritos, deixem um like, façam seus comentários e nos ajudem a fazer o canal crescer cada vez mais. Tá bom, pessoal? Então um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.